chegam à nossa volta em três níveis e que infelizmente a maior parte das pessoas ficam no primeiro, que é o ver. O a seguir está o observar. E a seguir, o terceiro nível é o desenhar. É quando nós nos apercebemos realmente das coisas que lá estão. Todos nós ouvimos a propagação em linha reta, num meio homogéneo e isótropo, e podemos vê-la nas fotografias em que vemos os raios do Sol entrar nas várias regiões iluminadas. Portanto, podemos então nos preparar.